I've been dreaming about you. Every night I see you clear as day. It's just something about the way you make me feel, 'cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see a pretty face, 'cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do. Tudo bem? Hoje é sábado à noite e eu vou gravar pra vocês uma noite em casal. Eu e o Felipe vamos sair pra fazer uma coisa diferente, jantar só nós dois. É diferente porque a gente vai num restaurante legal, vamos sair com calma, com paciência, foi programado, a gente fez reserva e vamos jantar fora hoje. Então eu vou levar vocês com a gente pra ver um pouquinho dessa saidinha de rotina, né, pra ver um pouquinho dessa nossa noite e jantar romântico. Ele pegou uma blusa, tudo bem? Tudo bem. E agora a gente tá saindo pra ir lá, pra não se atrasar. Como eu disse pra vocês, a gente fez até reserva, então temos horário marcado. Tô levando uma blusa caso faça frio e... preparado? Tamo atrasado. Ai, tamo atrasado, vamos. Nós chegamos e eles já trouxeram um coverzinho, que é uma entradinha. Então tem alguns pães de queijo, uns pãezinhos. Eles vêm oferecendo a mesa uns pãezinhos também. E cebolinha pequenininha, azeitona, molhinho, essas coisas. A gente escolheu um vinho e pedimos uma água também. E já decidimos quem que vai dirigir no final. A outra pessoa pode tomar mais, porque assim a gente já sabe quem vai dirigir. A gente fica mais tranquilo e de boa. O Felipe tá aqui atacando os pãezinhos. E a gente vai comer e aproveitar a noite aqui. Ó, gente, aqui era um pãozinho de nozes. Esse é do quê? Não sabe. Italiano. Italiano. Aqui são molhinhos, manteiguinha. Aqui tinha azeitona, queijinho com tomate, pão de queijo. E ali mais um pãozinho. Eles passam oferecendo pãozinhos também. Nosso vinho. Tem uma velinha na nossa mesa.
agora veio uma saladinha e costelinhas, óleo de porco, costelinhas suínas. E tá tão bonita a salada, isso daqui acho que é queijo. Nossa, tá crocante, que delícia. Vamos comer. O prato principal é um bife de chouriço com batatinhas. Olha como elas são cheinhas, batatinhas, são fofas. Do Felipe é igual. Achei que veio pouca batata dessa vez, gente. A gente já veio aqui outras vezes e tinha mais batatas. E aí eles deixam ainda os negocinhos ali pra gente comer. Vamos comer o bife. O nosso, a gente sempre pede bem passado, porque ao ponto mais a gente pede, porque, ó, estou além do ponto, vem a vaquinha. Porque a gente não gosta, tipo, mal passado e sangrando, sabe? Então esse daqui vem bem passadinho. Tá bom aí? Já comeu? Tá bom. Sobremesa, gente, olha que bonito. É o 1000 folhas de doce de leite. E do Felipe também, é 1000 folhas. E aí... O Felipe pediu um cafezinho pra ele também. Olha, olha o que vem com o café. Um monte de docinho. Vem tipo uma torre de doce. Tipo, são os docinhos bem pequenininhos, né? Mas são muito fofinhos. Ai, nós vamos comer a nossa sobremesa agora. Adoro sobremesa, a melhor parte. Nossa, olha quanto doce de leite, amor. Eu lembro que eu chupei esse. Nossa, doce de leite. Quanto tempo eu não como 1000 folhas de verdade? Nossa, esse 1000 folhas é muito bom. Chegamos em casa, deixa eu mostrar pra vocês como ficou o look que eu tinha mostrado antes, ó. Eu coloquei essa saia, que ela é cinza, ela tem os botõezinhos aqui e ela é bem gostosinha, ela é bem quentinha. Aí aqui embaixo tem uma blusinha tipo de tricô, que ela é cinza e rosinha, né, com umas listras. E eu coloquei essa jaqueta aqui. Essa jaqueta é minha cara, né, gente? Tipo, rosinha assim, desse jeito. É muito a minha cara essa jaqueta. E aí nos pés eu coloquei essa sandália preta assim, básica. Porque a minha bolsa também era preta e tal. Então acho que combinou. E foi assim que eu fui pro nosso jantarzinho hoje. E eu gostei bastante. Acho que faz bem o meu estilo esse visual aqui. Olha quem chegou, meu neném. Eita, nossas blusas caíram. Ai, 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 que luz. Que saudade. Carmiga e puxar saco. Oi, filha. Felipe tinha levado ela pra dar uma volta. Quer puxar saco da noite. Da mãe, quer puxar saco, hein? É nada, ó, nem quer saber de mim. Luz. Ah, pra pegar bolinha. Puxar saco, formiga. O que você achou do nosso jantar, amor? Provado. Provado? Uhum. Bom, gente, então é isso. Esse foi o nosso jantar, a nossa noite em casal. Olha que a maquiagem tá aqui inteira até agora. O iluminador, ó. Só o batom que saiu tudo. O batom não tem jeito, né, gente? Come, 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 o batom sai. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. É, eu aproveitei pra gravar alguma coisa assim, nesse estilo diferente do que eu tô acostumada a gravar pra vocês. Porque é o que acontece, né? De vez em quando, num relacionamento, a gente tem que sair pra passear um pouquinho, pra fazer coisas diferentes, pra ter um momento a só nós dois. Então, quando a gente faz esse tipo de coisa aqui em casa, eu, na maioria das vezes, não gravo pra vocês, porque eu sei que vocês gostam de ver rotina, faxina, dia a dia e tudo mais. Mas eu acho que é um assunto interessante também. Eu acho que é legal, é divertido. E hoje a gente foi num restaurante legal e diferente, então eu decidi gravar pra vocês.
Espero que vocês tenham gostado. Se sim, deixa seu curtir pra eu saber que vocês gostam desse tipo de conteúdo. Se você quer ver mais conteúdos como esse aqui no canal, também escreve aqui embaixo nos comentários pra eu saber. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijão e tchau, tchau! You seem...